Vem me colocar. Eu também. Ih, cadê que a mãe dele? Tá. Daqui, nebê? Aqui, nebê? Já vi? Que cocô tu me. E aí? E aí? Car pra aqui. Tem que ir pra aqui. Muito tempo ali, não. Já deu cordão. Tu pode nem aqui, eu tô com o Dego, labba de bacha, chick maxer bacha, e daqui a. Daí de que a nego molha bacha. De car. De bi. De que ele vem? Ei, Dormi? Ei? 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 Como um boy a ter, né? Ah. Ei! Ei! Eu já matei nem tu! Aste por dore! Não é como já beijo! Piwi! Paki! Ah, vamos botar. Pode ir, não. Ei. Ei, papá! Ei! Que coro de gente, baixa na. Na, Anita, menor, é que dia assim, hein? Já aí. Tchau, lá, Dubi. Que é louco? Vamos correr na do teu daqui. Tiga aí? Nijai? Nijai? Tchau. Olha lá. Bibi. Choque de olho, chol que eu ia. Ah. Duas voltas.
খাও খাইয়ে দাও, খাইয়ে দাও, একে খাইয়ে দাও, একটু খাইয়ে দাও, একে খাইয়ে দাও, একে খাইয়ে দাও।